Adel. Bravo, bravo.
Cara, uma criança. Claudio. Quieta! Ai, que é, do pé. Bravo, Dani. Никак не...
Oh.
Да, да, да.
Because
Bravo, me, bravo, me. Bravo, Dini, bravo. Ajde, igraj, igraj. Точка за точка.
cabelo do Brasil. Bravo, Dele! Brava, velho! Dobra, deixando a dama. Estigma. Já é mais estigma, você vai deixar você. Vai, Nico! Não, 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 não. Fez a figurata. Vamos já na praia desse aqui, né? Bravo, Dele! Thank you.